How do you do that? I'm listening. Hey! Hey! Whoa! Something like that. Ali na Salve do Celeste, beleza? Aqui quem vos fala sou eu, Jao Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, eu vou falar de mercado da bola, porque a informação que a gente tem do Samuel Venâncio é de que o Cruzeiro é um dos interessados em Gabriel Bosquilha, né? Meio campista aí que tem contrato com o Colorado até o final do ano, já pode assinar pré-contrato aí, né? E claro, né? Talvez o próprio Internacional já libere o jogador em definitivo agora, né? Com o Cruzeiro meio que acertando essa parte aí, beleza? O Cruzeiro tá interessado sim na negociação, o Cruzeiro sabe de todos os protocolos. Ontem a gente falou sobre o Matheus Pereira, por exemplo, o tipo de negociação que tá sendo a saída dele do Cruzeiro, ele que tem um contrato igual o do Bosquilha, por exemplo, né, saindo aí, né, agora podia assinar pré-contrato, né, o contrato acaba aí no fim do ano, né, e aí o que que o Cruzeiro fez? O Cruzeiro mandou ele pro Vizela de Portugal e vai ficar com a parte dos direitos econômicos. E isso aí deve ser uma das negociações que o Cruzeiro vai tentar com o Internacional pra ficar aí com o Bosquilha, né? Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir pra você deixar o like se gostar, se não for inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Então galera, vamos falar de mercado da bola, porque o meu campista Gabriel Bosquilha pode deixar o Inter nos próximos dias. Ainda na terça-feira, a reportagem da revista Colorada trouxe a informação de que o jogador tem sondagens para deixar o Colorado e como não vem sendo muito utilizado pelo técnico Mano Menezes, existe a possibilidade do jogador se transferir nesta janela de transferências, viu? E segundo o jornalista Samuel Venâncio, tipo aqui do YouTube, né, do Cruzeiro, né, um dos clubes interessados na sua contratação é o próprio Cabuloso, né, e o jornalista afirma que o jogador tem seu nome estudado pela direção da equipe mineira, que atualmente disputa a Série B do Brasileirão. E ele falou assim, ó, galera, né, que, tipo, o Cruzeiro tá interessado aí na negociação, o Cruzeiro tá estudando um pouco o contrato dele, né, e claro, né, interessa muito aí na chegada do jogador pro restante aí da Série B. E claro, o Bosquilha, ele foi contratado em 2020 pelo Internacional, tem contrato com o Colorado até o fim deste ano, né, então, tipo, agora, em julho, ele já pode assinar um pré-contrato e sair de graça. Eu acho que o Cruzeiro poderia ficar atento a isso, e o próprio Internacional, né, claro, né, valorizando um pouco aí essa questão, né, pra, tipo, é um jogador que não vem sendo utilizado, então o Internacional poderia liberá-lo, alguma coisa assim, para que ele pudesse seguir seu caminho, né? Ele que tem um salário aí mais ou menos no Inter, é um jogador muito bom, eu acho que numa Série B é um cara que pode agregar muito, e o Cruzeiro na Série A é um cara que pode jogar, né? Eu já vi, tipo, Bosquilha, eu via ele na Copa São Paulo de Futebol Júnior aí, jogando bola pra caramba, e agora, tipo, ele, né, foi lá pra Europa, agora voltou aqui pro Brasil, no Internacional, quando ele chegou lá em 2020, ele tava jogando bola pra caramba também, só que aí caiu um pouco o rendimento dele, isso aí é normal, né? E agora ele tá mal, só que o Cruzeiro tá interessado. O Cruzeiro vê ele num potencial bacana, vê, né, uma negociação ali que pode ser lucrativo no futuro, até um bom investimento do próprio Cruzeiro, né? Lembrando que o Bosquilha é um cara ali que faz o meio campo, então ele pode ser o cara da criação no Cruzeiro hoje. A gente não tem esse cara, né? Tem o João Paulo, só que ele tá machucado. Tem o Daniel Júnior, que é muito jovem, então o Cruzeiro tem sim essas outras peças aí. Se o Bosquilha não vier agora, por exemplo, né? E o Internacional não aceitar liberar, se eu sou Cruzeiro, eu tento negociar com o próprio jogador uma espécie aí, né, de pré-contrato para a próxima temporada, né, para ele já chegar aí, né, no Cruzeiro no ano que vem. Eu acho que seria um reforço bacana assim para a próxima temporada. É um jogador bom, né, um cara qualificado, eu acho que pode sim meio que elevar o nível do nosso elenco hoje, né? Então galera, esse foi o vídeo de agora, obrigado a todos que assistiram até aqui, se gostou deixa o like aí embaixo, se ainda não foi inscrito no canal e é novo por aqui, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa aí nos comentários a sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.